Outro dia, outra morte. Você achou que ia ser fácil? Merda. A ilha toda é um disco arranhado. Então tenho que terminar. Ninguém vai te agradecer por destruir o paraíso. Oi, coach. O quê? Curta a praia. Vamos lá. Coach, os visionários estão prontos pra dançar. E você? Ele ainda tá aqui. De volta a isso. Honey, eu coach. Te peguei. Play it now with Game Pass.